Olá, tudo bem, sexto ano? Eu sou o professor Edjoel. Quero dar as boas-vindas a você, estudante, aos responsáveis que acompanham nossas aulas e, claro, nossos queridos colegas professores são sempre muito bem-vindos aqui nas aulas de ciências do Centro de Mídias. Então, lembrando, né, que o Estado aí ele tem um programa chamado Dignidade Íntima, que as meninas podem ir lá na escola e procurar por este programa, que ele está ligado aí, ó, o público-alvo está aí, ó. Todas as estudantes que necessitarem de produtos de higiene íntima menstrual devem recebê-lo na escola, tá? Então a sua escola está sendo orientada lá e se houver a necessidade, não se acanhe. Se você, que é aluno, responsável ou professor, quer obter mais informação sobre esse programa, então através desse QR Code que está aparecendo aí, você consegue acessar uma pasta e lá está cheio de material de divulgação e você pode ter mais informações. Tá bom? Bom, então vamos para a aula propriamente dita. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o movimento nos animais, principalmente nos vertebrados. A gente vai conhecer esse grupo, né, que são os vertebrados, ou vai relembrar quais são, e vai rever alguns conceitos que a gente viu aí, inclusive em bimestres anteriores, aí falar sobre alguns sistemas do corpo. Só que agora a gente vai dar uma ênfase aí um pouquinho aos animais vertebrados. E é muito importante que você participe aqui através do chat, tá bom? Manda aí a questão pro seu professor mandar pra gente, pra sua professora mandar pra gente. E quando a gente fala de interação, a gente está falando do nosso querido professor Magno. É isso aí, estamos juntos aqui para mais uma aula de ciências, começando diretamente aí ao vivo pelo Centro de Mídias de São Paulo. Quero cumprimentar a todos também aí, os professores que estão reunindo os alunos, aquele aviso básico de que quando dá interação do chat, que é um momento super importante, você coloca aí o nome do aluno, coloca a escola que está falando. Eu estou vendo aqui que tem o pessoal já de Jardimatão, Jundiaí, Cubatão, São Bernardo do Campo participando. É isso daí. Coloca o nome do aluno, coloca a escola que você representa, coloca a cidade que você está falando. A gente manda um olá aqui dentro da possibilidade. Não esqueça também que as nossas aulas elas ficam disponíveis também pelo repositório. Você pode assistir lá quantas vezes você quiser, quantas vezes precisar. Mais uma boa aula a todos aí. Semana começando bem com essa excelente aula de ciências, né, professor Joel? É isso aí, professor Magno. Muito obrigado. Então vamos ver o objetivo aí da aula. Tá aí, ó. Entender a interação entre os sistemas muscular, esquelético e nervoso em diferentes vertebrados. Tranquilo, né? Bom, o que que nós vamos fazer nessa aula? Tá aí, ó. Compartilhar informações, refletir, resolver atividades e interagir no chat. Sem novidade até aí, né? Então a proposta dessa aula, ó, primeiro que é importante que para você acompanhar essa aula, você tenha um caderno aí para anotar, né, as suas dúvidas, tal, resolução de atividade e identificar a aula com título, tá bom? E data. Bom, a proposta da aula hoje então, é a seguinte: primeiro a gente refletir sobre o movimento nos animais, né? Será que a gente tem muita diferença? Né, vocês vão aprender aí mais para frente, quando vocês forem ver classificação dos seres vivos, que nós mesmos estamos no grupo dos animais também, inclusive no grupo dos mamíferos, tá bom? Mas, então, será que existe alguma semelhança aí? Essa é a reflexão principal que a gente vai fazer nesta aula de hoje, tá? Então, primeiro eu já quero colocar uma questão para você aí, ó. Pensando aí na movimentação, ó, você está vendo um peixinho aí que está se alimentando, né? É um peixinho beta macho, né? O macho que é bonitão assim, a fêmea é um pouquinho mais simplesinha, e aí ele está buscando a ração aí. E aí eu te pergunto, quando um peixe busca alimento, ele se utiliza dos músculos? Só dos músculos, estou perguntando, hein? Como? Vou deixar aí 2 minutinhos para você.
Olha, pessoal aqui de Araraquara participando, sexto B da escola Urias, eu acho que é isso. Sim, a mandíbula e o corpo. Oba! Né? O músculo que estão se referindo talvez seja o mandibular, né, professor Joel? Tem os alunos da PI também, Celso Gama, de Santo André, que estão presentes aqui também. E os alunos da Irmã Gertrudes responderam assim, ele utiliza os movimentos dos músculos para se movimentar. Movimento das nadadeiras. Olha! E tem também a Nicole, que não colocou a série aqui, mas respondeu, mandíbula. E tem, como sempre, aqui a participação do pessoal lá de Matão, do Carlos Pinotti, Bianca, Giovano, João Marcos, Cauã, Gabriela e Guilherme. Eles usam as nadadeiras para se locomover. Acho que na boca, e na, né, boca tem o músculo. Pedro, sim, os músculos nas nadadeiras, acompanhado também do Gabriel, da Escola Vila Ursulina, que também respondeu. Ó, de Itaquá, hein? Nadadeiras. Vizinhos. Muito aí. Bem. O pessoal lembrou bastante da nadadeira, então precisa nadar, né? E aí precisa do músculo contrair e tal. Mas e para olhar? Será que para virar o olho para lá e para cá não tem músculo também? Né? Para abrir a boca, falaram aqui. Então, né, também quando ele faz a curva, né, com o corpo, contrai de um lado, estende do outro. Então, sim, está usando a musculatura, tá bom? Que está aí espalhada pelo corpo. Muito bem. Então, não tem muito o que acrescentar, é isso mesmo. Mas eu tenho mais uma perguntinha para vocês, tá bom? Porque hoje a ideia é a gente fazer pergunta, é a gente relembrar, né, como funciona o músculo, como funciona o osso e tal. Agora, eu quero saber, quando um sapo nada, ele se utiliza do seu esqueleto? Como? Também vou deixar 2 minutinhos aí. De Santo André, da escola 8 de abril, aqui respondendo, participando, aluno Luan, escreveu o movimento das patas, um oi aí para vocês. Pessoal do José Carlos Pinotti aqui participando novamente, Bianca, Giovana, João, Marcos, Cauã, Gabriela e Guilherme responderam que, disseram que sim, né? As patas traseiras estão adaptadas para nadar. Tem também o pessoal lá da Irmã Gertrudes, também os alunos do sexto ano responderam. Existe uma cooperação entre os sistemas esquelético, muscular e nervoso para essa estratégia de movimento. Olha. Mas tem o pessoal de Araraquara também participando aí, viu, Joel? Colocou, sim, as pernas têm osso, é lá da escola Urias. E tem a galera também do sexto A, B e C, São Bernardo do Campo, que escreveram aqui também, estão participando também, o sexto A está com a gente. O pessoal está gostando aqui das imagens e tal. Que bom. Olha, eu estou vendo aqui a Nelly, é isso? Lá da escola Presidente Roosevelt. Olha, o sexto A. Está participando aqui, ó. Sim, as articulações. Muito bem. E um abraço também pro pessoal da 8 de abril aí, né? Que pediu abraço, abraço dado, lá de Santo André.
Gente, então assim, ó. Aí o Caio colocou aqui também agora, ó, movimento das patas. Bom, então, como já foi falado aqui, você tem o sistema muscular, na verdade, que ele vai estar ligado ao sistema ósseo, né? Então, por exemplo, no meu caso aqui, né, eu tenho o braço, ó. Para eu poder estender o braço assim, o que está acontecendo? Este músculo aqui de baixo está contraído e esse aqui, ele está relaxado. Certo? Se eu contrair esse aqui, automaticamente ele tem que relaxar, né? Eles fazem aqui um trabalho antagônico. E para que que eles fazem isso? Para movimentar o esqueleto, né? Então, imagina, se não tivesse o esqueleto, não teria nem forma, né? Eu seria aqui um pedaço de carne aqui solto no chão e o sapinho ali também. Ele não teria esse formato, porque o que vai dar formato para ele é o esqueleto e vai ajudar também no movimento. Né? Então, essa parte rígida é que vai ajudar no movimento, certo? Que ele está fazendo ali com a perninha e eu estou fazendo aqui com o bracinho, tá bom? Então, é isso aí. E é lógico que entra o sistema nervoso, que já foi colocado aí também, mas essa é uma provocação que vocês já devem ter percebido, eu estou fazendo gradativamente, porque eu perguntei do muscular, perguntei do esquelético. E agora a gente aumenta essa provocação um pouquinho mais, tá? Agora eu quero saber quais são os sistemas do corpo desse réptil aí, ó, que ele usa para ele aterrizar. Ele não voa, tá? Ele plana, então ele planou ali de uma árvore para outra e tá aterrizando aí. Tem um outro ali que tá paradinho do outro lado, não sei se vocês estão vendo ali. E aí eu quero saber quais são os sistemas do corpo. O que você imaginar aí e dê uma justificativa, por que que ele tá usando esse sistema aí? 2 minutinhos. O pessoal aí do Pinote participando de novo, foi fundo aí na explicação, na verdade foi superficial, ele, Joel, falou que tem adaptações na pele, em também, sua pele, que ajuda na sua sobrevivência. Os alunos aí, Bianca, Giovana, João Marcos, Cauã, Gabriela e Guilherme, que estão aí com a gente participando direto, mas tem também o pessoal do Maringoni lá de Bauru, tem o pessoal de Araraquara também, lá do Urias, que respondeu sistema locomotor e articulatório. Eita! E aí tem o pessoal de Irmã Gertrudes também, que a gente já está acostumado aqui, participa aqui com a gente, tem sempre aí uma boa participação, uma boa provocação, colocaram que usam sistemas integrados, olha aí. Sim. Que bacana, muscular, nervoso e esquelético, para movimentação, e movimentação, defesa e captura da presa, olha só. E tem o nome, eu gosto desse nome de escola aqui, Quirilos, estão participando aqui com a gente, a Isa, eu acho que está usando os músculos, muito bem. O pé? A Isa respondeu assim, eu acho que ele está usando os músculos. Ah, os músculos, oba, eu acho também. Eu acho também. Gente, olha assim, então, ó,
Quem já captou aí, a ideia era a gente lembrar de todos os sistemas, né? Eu vou mostrar mais algumas imagens daqui a pouco, mas é isso. Primeiro, ó, ele está usando ali a musculatura, né? Está usando também o esqueleto para poder pousar, mas ele tem que estar usando a visão, né, para poder fazer o cálculo ali, ainda que seja meio instintivo o cálculo dele, mas porque senão ele erra ali e vai parar longe, né? Ou então ele bate muito forte ali, se machuca, etc. Então, que mais? O sistema circulatório que está levando ali, né, oxigênio e levando açúcar para todas as suas células, lembra? O sistema respiratório, porque se não tiver oxigênio para fazer a reação ali junto com o açúcar, ele não vai ter energia. Então, sempre a gente tem que lembrar isso, os seres vivos estão trabalhando com seu sistema em harmonia. Bom, isso é uma coisa. Eu falei que a outra coisa que a gente ia trabalhar era a questão dos grupos dos vertebrados. Então, a gente viu os peixes, né? A gente viu depois os anfíbios ali, a gente viu um peixe, na verdade, um anfíbio, e agora a gente está vendo um réptil. Todos esses a gente fala que são pecilotérmicos. Por quê? Porque o corpo deles, a temperatura do corpo vai depender da temperatura do ambiente. Tá bom? Então a gente pode falar também que eles são exotérmicos, né? Muito bem. Agora a gente vai ter o grupo dos homeotérmicos, que são as aves e os mamíferos. Tá bom? Eu vou começar aqui com a ave, vocês vão observar o que a ave está fazendo e vão tentar também dizer aí quais são os sistemas do corpo que ela está usando. E eu vou dar aí, acho que 2 minutinhos dá para você falar para mim. Aí é uma ave de rapina que está pegando uma presa, aí alguém já tinha até cantado a bola já. Olha a Mayara aqui do Quirilos também participando novamente, falando que estava usando visão muscular esquelético. Os alunos da irmã Gertrudes, eu acho que está escrito Limeira aqui, integrando o sistema muscular, esquelético e nervoso, também acompanhado aqui por vários outros que participaram, entre eles a Nicole, que é lá do 6º A, um abraço aí, escreveu aqui muscular e esquelético, mas colocou uma interrogação um pouco na dúvida, e como sempre o pessoal também do Carlos Pinotti aqui participando, disseram que é um muscular esquelético e digestório, além do sensorial. Olha, foi muito completo isso daí. Nicole respondeu muscular e esquelético da escola Senador João Galeão e a integração de todos os sistemas, isso. 6º A da escola Cimiele. A Promárcia também foi nessa onda aí, de todos, né? E é isso, né, gente? Mas é legal, assim, a gente vê uns ficam mais em evidência, né? A gente vê ali, parece até que tá fazendo flexão ali, né? Pegando a presa ali que ela prendeu primeiro, né? Daí vem presa, né? Ela prendeu primeiro nas suas garras lá e agora tá tirando um pedaço lá. Muito bem, ela ou ele, né? Parece um falcão ali, não sei.
Enfim, mas é isso, tá? Então tá usando todos os sistemas. É lógico que a ideia dessa aula era a gente fazer essa reflexão, que não sou nós, né? Para quem não sabe, nós somos mamíferos, né? Inclusive, que é o último grupo que a gente vai mostrar aqui, de vertebrados, né? Vertebrados porque vão ter já a sua coluna vertebral e tal. Mas a gente está evidenciando aqui, é lógico, músculo, esqueleto, que a gente está vendo bastante movimento. Mas a gente tem que lembrar que esses sistemas, e o sistema nervoso, né, que é o que vai coordenar tudo isso, mas a gente tem que lembrar que esses sistemas precisam ser alimentados, né? Que precisam receber oxigênio, precisam ser limpos também, né? Então o sistema circulatório vai passar ali, tirar tudo que é toxina para levar para algum lugar para o corpo excretar, jogar para fora. E aí a gente entra no sistema excretor, né? Urinário, etc. Digestório também, tá bom? Então, muito bem, aí vocês conseguiram captar qual que era a ideia. Então a última aí eu vou deixar só 1 minuto e meio, né? E quando nós caminhamos, que sistema do corpo utilizamos? Olha, a Nicole mandou o recadinho dela aqui, colocou o muscular e esquelético, ela é lá da escola João Galeão, senador, né, João Galeão. Tem o pessoal aqui da escola Cimeri que colocou que são todos os sistemas que estão integrados, né? Tem o Pedro e a Natasha também, que tinha participado antes, eu não li, mas agora eu li, viu, Pedro e Natasha? Ó, muscular, esquelético e visão, todos integrados. Tem também os alunos aqui do José Carlos Pinotti que escreveram sistema muscular, esquelético, circulatório, enfim, todos. E tem também os alunos da irmã Gertrudes, que é lá de Limeira, viu? Um abraço aí ao pessoal aí do interior. Na caminhada também ocorre a integração do sistema muscular, esquelético, nervoso, lembrando o papel das articulações. Perfeita participação. Maravilha. Quer mais uma, Joel? Pode tem mandar. A aluna Laura, Laura Neires, da Escola João Vieira de Melo, da cidade de Queiroz. Olha. Está falando bem, aqui Queiroz. Que utilizamos o sistema esquelético, muscular, nervoso. E lembrando que ajuda a manter o equilíbrio também. Gostei Olha. Desse, o equilíbrio e sabe corporal. Sabe o que é uma outra coisa também? Só para fechar. Você sabe o que é a panturrilha? Panturrilha é a batata da perna. Alguns chamam de barriga da perna, batata da perna é panturrilha. Ela funciona como se fosse um coração auxiliar, sabia? Cada vez que você contrai ela, ela joga o sangue para cima. Por isso que hoje é muito recomendado fazer caminhada, né? Evita problema de pressão alta, de diabetes, tá bom? Cada vez que você faz uma caminhada, existem estudos aí que mostram que cada meia hora de caminhada é 8 horas de pressão controlada. Olha só que interessante. Então, para você ver como todos os sistemas estão integrados, né? Então, tá aí, ó, o que nós vimos nessa aula? A interação entre os sistemas do corpo, dando ênfase entre o sistema muscular, esquelético e nervoso. A habilidade está aí para você saber e o professor Magno vai dar as considerações finais. Isso aí, avalia a nossa aula. Acesse aí pelo QR Code, pelo link, fala aí o que você achou, manda esse recadão aí para nós. A gente está aqui esperando. Até a próxima, galera. Valeu!